queridos e amados do meu canal no YouTube. Meu nome é Neves, o nome do meu canal é Neves Oficial. Desde já vou estar aí pedindo a vocês que se inscrevam no meu canal, que deixem seu joinha e que deixem um comentáriozinho o que é que você está achando aqui do meu canal no YouTube. Hoje, gente, hoje eu não vou deixar o versículozinho, vou diretamente para a receitinha. Vou mostrar para vocês aqui uma receitinha de bolo mole de massa de tapioca. Desde já vou mostrar aqui os ingredientes. Meio quilo de tapioca, duas colheres de manteiga, duas xícaras de açúcar, dois ovos levemente batidos e um coco. Também vou estar colocando um leite de coco de 200 ml, gente. Tá aqui. E vamos que vamos direto para a receitinha. Primeiramente, eu já lavei minhas mãos, gente, mas vou estar aqui higienizando as mãos mais um pouquinho, né? Aqui já tá a forma untada, gente. E vamos que vamos, né? Aqui, gente, esse bolo talvez alguém ignore, mas o jeito que ele é feito é assim mesmo. A gente faz tudo com a mão. Vou estar colocando aqui o coco. Vou estar colocando o açúcar. Misturando aqui o açúcar. Vou estar misturando com a mão, gente. Tudo aqui é feito com a mão mesmo. Não sei se vocês repararam aqui o cenáriozinho, gente. Um cenáriozinho bem natural no meio do campo aqui. Ou aqui no cenáriozinho na Fazenda Sarrabuia, onde os meninos do canal do Negro do Gol Quadrado fazem os vídeos. E tô de boa aqui, né, gente? É Negro do Gol Quadrado e Compadre Tonho o nome do canal, gente. Desde já peço que vocês também quiserem, vão lá se inscrevendo lá no canal deles, que é um canal muito bom, um canal de comédia. É um canal familiar, gente, qualquer pessoa pode estar assistindo. E vamos que vamos, né, gente? Como diz Genesse Titânico. Manda aí um alô para Genesse Titânico. Genesse Ferreira, do canal Genesse Titânico. Também a irmã Juliana, do canal Juliana Silva. Se vocês puderem dar uma forcinha aí, o Valdo Sertanejo. É o Valdo Sertanejo, gente, o nome do canal. Desde já vocês pudessem se inscrever aí nesses canais que tá sempre dando uma forcinha pra gente também, né? Mandar também um alô pra Deval Gaspar, gente, que ele mandou um alô pra mim lá no canal dele. E eu fiquei muito orgulhosa, gente. Eu sei desse mais. Gostei demais. Também o Gilmar, do canal Nosso Nordeste, né? Nosso Nordeste. E o Adeval Gaspar é do canal Arte e a Vida na Roça. Ó, gente, como vocês podem ver, já tá ficando molinho aqui, ó. Ó, tá virando tipo uma massinha mole. Aí você continua misturando aqui, gente. Aí aqui vou tá colocando... Dá uma mexidinha aqui nos ovos, gente. Era pra dar uma mexidinha antes, mas vou tá aqui, ó. Dá uma mexidinha pra misturar bastante aí a gema. Pronto, é só uma batidinha de leve, gente, só pra ele ficar misturadinho. Vou estar colocando aqui dentro, gente. Esse é o jeito que minha mãe fazia, viu, gente? Isso aqui é uma receitinha moda antiga, o jeito que minha mãe fazia. Isso é uma receita de infância. Tô mostrando aí pra vocês que maravilha. Agora que já tá misturadinho, gente, eu vou estar colocando a manteiga. Tá misturando também, tudo isso aqui. Tem gente que gosta de colocar, gente, a manteiga derretida, mas eu tô colocando assim mesmo, que eu sempre faço assim, dá certo. É o jeitinho que minha mãe fazia. Aqui, gente, eu vou colocando aqui aos pouquinhos a goma e vou estar misturando. Tá misturando. Tá um pouquinho de barulho aqui, gente, porque as crianças estão correndo aqui, viu, gente? Aqui, vem cá, Laís. Aqui é a moça da fazenda aqui, ó. Laísa, dá um alô aí pro pessoal, Laís. Deixa eu ver. Diga um alôzinho assim. Vem pro pessoal se inscrever no canal. Inscreva no canal, deixa o like, bota seu comentário aí abaixo. E dizer o que achou dessa receita melecada, né, Laísa? Uhum. Que fica gostosa, né, Laísa? Pronto, vou estar colocando aqui mais goma. E vou estar misturando. É tudo com a mão mesmo, viu, gente? Vocês podem fazer em casa assim que dá super certo. Esse bolo, gente, fica delícia. Fica parecendo um bolo de leite. Vocês vão ver depois que perfeição.
Aqui ele vai parecer que tá desandando, gente, mas ele continua dando certo. Essa daqui é a moça Laís, a moça da fazenda Sarrabu, gente. E ela gosta sempre de estar olhando as coisas assim, porque ela gosta de olhar para aprender. Estão vendo aí, gente? Meu cinegrafista hoje. Meu cinegrafista hoje é o Nego do Gol Quadrado, viu, gente? Se inscrevam aí no canal do Nego do Gol Quadrado. Meu sobrinho, gente, ele é um raidinho de pilha, ele não para não, é assim direto. Mas é assim mesmo, né, gente? Jesus se agrada das crianças, ele disse, deixai vir a mim os pequeninos, então deixa as crianças à vontade, né, gente? Brincando aí, não adianta a gente excluir, né, a gente deixa eles brincando aí naturalmente. Aqui, gente, já tá assim, aí agora eu vou estar colocando aqui o leite de coco, olha aqui, Laís. Tá colocando leite de coco para dar mais uma misturadinha, né, gente? Arrumar um pouco aqui da baguncinha, já que a gente... Como a gente não tem produção, né, gente? Então vai nós mesmo. Vou colocar aqui o leite de coco. E continuar misturando essa receita maravilhosa. Fica parecendo, gente, que não vai dar certo, mas dá super certo. Uma delícia isso mesmo. Aí, vocês vão ver que já vai ficando bem mais molinho. É mosca! Ele fica assim, parecendo que tá empelotadinho, gente, mas é por conta do coco ralado. Esse coco ralado é natural, aí fica parecendo que ele tá empelotado, mas não tá. Essas bolinhas são pelo coco, sabe? Aí a forminha, gente, a gente coloca só manteiga, não precisa colocar farinha de trigo, não. Só a manteiguinha mesmo, e aí a gente bota aí. E tem mais um detalhe, viu, gente? Além da receitinha aqui no ar livre, no natural, meu arranjinho aqui que é do mato, gente, eu amo flor do mato. Pra mim é uma raridade belíssima. Eu quis fazer simples assim, gente. Então, vamos estar aqui, ó. Como a receita é uma receita de infância, gente, então tem que ser tudo à moda antiga, né? No meio do campo aqui. Tá colocando aqui, ó, na vasilhinha. E vou colocar pra assar no forno a lenha, gente. Ali na casa da minha cunhada Gildevânia. A casa do compadre Tom e da minha cunhada Gildevânia. Vou estar colocando lá pra vocês verem assando lá no forno a lenha, gente. É uma receita moda antiga mesmo. Eu acho muito bom, gente. As coisas assim no sítio, tudo no natural, eu acho muito bom. Dá pausa aí, nego. Vamos colocar lá no forno agora, né? Daqui a... Olá, galera, como prometido, está o bolo prontinho aqui, olha. Olha para essa belezura aqui. E agora eu vou botar neste forninho, olha só. Colocar aqui. E daqui a pouco a gente vem olhar como é que vai ficar. Daqui a pouco, depois de uma meia hora mais ou menos, eu acho que ele já tá bom. Aí a gente mostra para vocês. Tá. Olá, meus queridos, eu estou aqui, já montei aqui a mesinha, olha, com o banquetezinho, tá aqui minha sobrinha Laísa, que é minha ajudante, minha auxiliar mirim, né? E a gente já arrumou aqui a mesinha, já estamos esperando ali o bolo assar, daqui a pouco a gente vem pra cá. Olha, dona Vana, te espero qualquer hora aqui pra tomar o chá, viu, mulher? Você, Alana, Raquel, seu Ronaldo, Henry e Diego, viu? Se Deus quiser. O bolinho tá assando, já a gente vem pra cá pra mostrar, viu, gente? Olha só o cenáriozinho, gente, que coisa mais linda. Aqui é só o ventinho, a natureza maravilhosa. Olá, galera, olha eu aqui de novo. Mostrando pra vocês aqui que eu mudei o cenário, gente. É porque deu uma chuvada bem boa. Mesmo na hora da gente servir o cafezinho. Aí mostra aí como é que tá o molhadão aí, gente. Ali, ó. Choveu bastante, aí a gente teve que mudar o cenário aqui, gente. Mas olha aqui, a benção de Deus, o bolinho pronto. Bolinho pronto. A mesinha aqui no improviso, gente, por conta da chuva. E agora eu vou chamar meus convidados, gente. Meus convidados especiais. Nego do Gol Quadrado. Depois de tomar um banho de chuva, tá aí todo molhadão, gente. Bora, nego, vamos pra cá. E pra não ficar só no Nego do Gol Quadrado, gente, vem aí também o compadre Tom e a sua esposa, dona Gildevânia. Opa, sejam bem-vindos! Aqui, gente,
Tá tudo aqui da maneira que Deus permitiu. Isso é a vontade de Deus. Se ele mandou a chuvinha, é porque ele quer que seja assim, tudo na simplicidade. Então, vamos... Tá parecendo até aniversário de boneca, né, gente? Mas isso é tudo para honra e glória de Jesus. Então, que Deus abençoe. E agora vamos comer, né? Que afinal ninguém é de fé. Eu tava esperando. Agradeço a cada um. A criança já tá atrás de comer. Menino do zóio. Vamos comer aqui, gente. Vamos experimentar o bolo. Então, aqui. Gente, desde já eu agradeço a cada um de vocês que assiste os meus vídeos. Que Deus abençoe grandemente a cada um de vocês. E não se esqueça de deixar aí nos comentários o que é que vocês acharam dessa maravilha, dessa simplicidade aqui. Que Deus abençoe a cada um de vocês, em nome de Jesus. E vocês estão chegando agora. Inscreva no canal, ative o sininho. Pra aprender tudo que tá acontecendo, viu? Ajudar a dona Neva. Ela merece. É isso aí, gente. Você não sabe o que por trás das câmeras tá acontecendo, gente. Os meninos estão tirando onda. Não morre, não. Não morre, não. Vai dar pausa lá. Você não sabe o que tá acontecendo. É tudo aqui no improviso, gente. Deus abençoe agora vocês comer todos. Bolo. É, vamos festejar agora. Eu voltei aqui outra novo. Outra parte. Vai de novo. Voltando de novo aqui o vídeo. Aqui, gente. Agora eu vou servir meus convidados especiais, né? E são muitos. E aqui, gente. Olha, e são muitos. Dois, 1,3. Como eu disse a vocês, eu gosto das folhinhas para enfeitar, que fica mais elegante, né, gente? Olha só que coisa mais linda. E agora vamos comer, né? Primeiramente, experimentar aí, diga o que é que acharam. Epa, rapaz. Veja aí. Chega lá aí. Bom demais. Cadê, Renato? Desse preço eu não dispenso, não. Olha aí, Bruno e Genesi, vocês perderam. Lero, lero. É de boa, Bruno. Ó, oh, Renato, você não dá pra fazer. Bora, Renato, vamos. O senhor tá ali esperando, ó. Tô passando. Diga alguma coisa aí, peça pro pessoal se inscrever no canal da Dona Neve. Experimenta aí, diga se prestou. Quem vai no canal da Dona Neve, faça o melhor que ela faz, o que ela pode. Você vendo aí, você adquire melhor. E vamos comer, minha gente. Vocês não disseram se gostaram do bolo. Eu disse que o bolo ficou excelente. Ah, pois o bolo está muito bom. Dona... O bolo está muito bom, uma delícia, excelente. Excelente profissional de bolo. Lembrando também, pessoal, se o bolo da Dona Neve é bom, o canal dela ainda é melhor. Eu já me esqueci. Se inscreva no canal, deixa like, bota o comentário aí embaixo se você gostou desse vídeo. Tchau, gente. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Em nome de Jesus. Amém.